Vamos lá, meus amigos. Caso a gente tenha algum problema de som, então, por favor, me avisem para a gente tentar resolver o problema aqui. Nós vamos então dar continuidade ao nosso estudo do Livro dos Médiuns, Manifestações Espíritas, capítulo 16, Variedade de Médiuns e Escreventes. Nós estamos no item número 194, que é o item do nosso estudo hoje. E a gente vai falar um pouquinho agora sobre segundo as qualidades físicas do médium, porque a gente tem visto nos nossos últimos encontros, deixa eu pegar aqui o nome direitinho, das variedades dos médiuns escreventes, o primeiro item trata segundo o modo de execução, aí fala se ele é escrevente, psicógrafo, mecânico, semimecânico, intuitivo, polígrafo, poliglota, analfabeto. O segundo, segundo o desenvolvimento da faculdade, aí já fala sobre a capacidade do médium de desenvolver o trabalho, se ele é novato, se ele é improdutivo, se ele é desenvolvido, lacônico, experimentado, flexível, exclusivo, de evocações, ditados espontâneos. O terceiro, segundo o gênero e a especialidade das comunicações, aí já é com relação ao tipo de texto que ele produz, versificador, poético, positivo, literário, incorreto, historiador, científico, medicinal, religioso, filósofo, comunicações triviais ou obscenas. E agora o item número 5, segundo as qualidades físicas do médium. Aqui a gente vai conseguir avançar um pouquinho mais, ou pelo menos é o que a gente espera. Aqui nós temos três tipos de médiums psicógrafos, segundo a observação de Kardec. Então a gente lembra sempre que a observação que ele faz, ou melhor, a classificação que ele faz, sempre tem o objetivo de trazer para nós, de uma forma didática, esse tipo de o desempenho, né, de cada médium segundo as suas qualidades físicas. Ele classificou em três, mas a gente lembra sempre que entre esses três nós temos ali aqueles que tendem mais para um lado do que para o outro. Ele trouxe, por exemplo, aqui os médiums que são os calmos, os médiuns velozes e os médiuns convulsivos. Entre os velozes e os calmos, nós temos aqueles que são um pouco mais velozes e aqueles que são um pouco mais calmos, aqueles que são velozes são um pouco mais compulsivos. Então, tem essa variedade. Então, um cuidado grande que a gente deve ter quando fizer uma leitura aqui do Livro dos Médiuns ou de outros ensinamentos, como, por exemplo, a questão número 100, lá do Livro dos Espíritos, ele fala sobre a variedade dos espíritos do mundo espiritual, desde aqueles espíritos mais agressivos, vulgares, até aqueles espíritos mais letrados, mais sábios, né? Então, entre a variedade de um tipo para outro, nós temos ali aqueles que vão quase chegando naquela fase de transição. Então, não é para a gente pegar, por exemplo, um tópico e outro tópico e trabalhar apenas em cima deles, mas lembrar que entre um e outro existe ali uma variedade infinita. E a gente fala infinita, não é de uma forma retórica, mas é de uma forma objetiva, clara, real, porque cada pessoa tem uma personalidade diferente, cada pessoa se desenvolve de um jeito diferente. Então, a mesma quantidade de médiuns que existem no mundo é a mesma quantidade de variedade que nós dispomos, né? Daqueles que vieram como médiuns, daqueles que já trabalharam como médiuns e que já voltaram para o mundo espiritual e tudo mais. Então, assim como nós temos o dia e a noite numa classificação, a gente lembra que no entardecer ou no amanhecer, a gente tem ali aquela fase de transição, onde eles vão se misturando uma qualidade com a outra, sem se tornar especificamente meio-dia ou meia-noite, né? Então, é assim que a gente vai trabalhar. Ele começa aqui com os médiuns calmos. São os que sempre escrevem com certa lentidão, sem a menor agitação. Então, esses médiuns, né, são aqueles que, dentro dessa classificação que Kardec faz, são aqueles que os espíritos têm uma pequena dificuldade de se aproximar, de estabelecer uma afinidade. Então, os espíritos vão escrevendo através do médium de acordo com a capacidade que eles têm de influenciá-lo, de agir através dele. Então, essa calma e essa lentidão pode fazer com que a letra seja bastante legível, pode demandar um pouco mais de tempo para que a resposta saia. Não significa necessariamente que seja um médium de baixa qualidade.
para trazer uma comunicação. Mas algumas vezes é difícil estabelecer a sintonia com os espíritos. Então, já que tem essa dificuldade, os espíritos vão dizer: vamos com calma que a gente consegue. Não vamos fazer com pressa, não adianta a gente querer jogar os pacotes de pensamento para a mente do médium, para que ele escreva com rapidez, porque não vai dar certo. Então, com paciência, com tranquilidade, a gente consegue através dele, já que não temos ali um médium que consiga com maior agilidade transmitir a mensagem que ele deseja. Então, tem esses médiums que são os calmos. Aqueles que são os velozes, a gente vai falar rapidamente desses dois temas, porque explorando assim a gente vai conseguir compreender. Os velozes, conforme Kardec coloca para nós, são os que escrevem com uma rapidez que não poderiam desenvolver voluntariamente em seu estado normal. Os espíritos se comunicam por eles com a rapidez do relâmpago. Dir-se-ia que possuem uma superabundância de fluido, que lhes permite identificação instantânea com o espírito. Essa qualidade tem, às vezes, o inconveniente de tornar, pela rapidez, a escrita quase ilegível para outras pessoas além do médium. É muito cansativa, porque despende muito fluido inutilmente. Então, esses médiuns, né, que conseguem, pelo menos, impressionar pelo fenômeno, acabam não trazendo com certa qualidade a comunicação. Então, como eu falei para vocês, Kardec colocou os calmos, como aqueles que são os mais lentos, e os velozes, aqueles que são muito rápidos. Entre um e outro, nós temos aqueles médiuns que trazem uma comunicação numa linguagem clara, numa letra que é compreensível, numa velocidade razoável, interessante para o desenvolvimento do trabalho, para facilitar ali o contato, a comunicação, né, dos espíritos. Então, daquilo que nós vemos na televisão, por exemplo, o Chico Xavier é aquele que é o médium que mais facilidade tem para nós de nós fazermos uma análise, exatamente pela quantidade de vídeos que foram produzidos mostrando a sua psicografia. Mas como ele, nós temos vários outros. Então, o espírito, né, escreve com rapidez, e para quem já teve contato com psicografia, não sei se vocês já chegaram a ver uma psicografia, todos vocês já viram uma psicografia, né, as folhas, a letra, né, que a caligrafia que é utilizada, o tamanho da letra, né? Então nós temos ali, normalmente os espíritos utilizam lápis, como a gente já conversou, pela facilidade e segurança, né, que oferece, até porque desde da época passada, quando os espíritos começaram a psicografar, principalmente através de Kardec, era muito mais fácil o lápis, já que naquela época era utilizado a pena para escrever o tinteiro, né? Então, quer dizer, para os espíritos seria inviável isso tudo. Então, escrever com lápis, com grafite, seria mais fácil. O tempo foi passando e começaram a perceber também, na época de Chico Xavier, quando ele começou a escrever, isso foi na década de 30, década de 40, não havia caneta esferográfica que trouxesse segurança para o trabalho. Lá também era caneta tinteiro. Então, para poder falar, para poder trazer uma comunicação, o lápis acabava sendo mais prático, mais seguro. E mesmo depois, com a vinda das canetas, que eram seguras para escrever, os espíritos ainda preferiram escrever com os lápis, exatamente pela segurança que ele dá. Se quebra uma ponta, você simplesmente troca. Já a caneta, ela pode entupir, ela pode rasgar o papel, seja lá o que aconteça com ela. Então, utilizam lápis. Então, nós temos ali o que analisar numa psicografia. Na parte prática, ou seja, nos instrumentos que são utilizados, a gente lembrar que são folhas de sulfite, não folhas de caderno, porque o sulfite é muito mais fácil de ser trocado quando acaba uma página. Os espíritos preferem sempre utilizar folhas, né, apenas a parte da frente da folha, mas não utilizar frente e verso. Talvez eles utilizem o verso numa outra oportunidade para poder economizar, mas eles preferem, pela rapidez, pela facilidade, usar só uma face da folha. As letras, então, são grandes, escritas com velocidade. A caligrafia nem sempre compreensível para todas as pessoas. O médium, por ter aquele trabalho semimecânico, que é a maior variedade dos médiums escreventes que tem, o médium, assim que o espírito escreve de uma forma mecânica, automaticamente, ao mesmo tempo, o médium também tem contato, via pensamento, com o conteúdo da mensagem. Então, na verdade, ele vai escrevendo pela velocidade do espírito, mas tendo noção do que está sendo falado. Daí, então, a importância, ou a validade dos médiums após a psicografia, eles mesmos fazerem a leitura do que está escrito.
porque aí já que eles têm contato com a mensagem, eles sabem, conseguem decifrar algumas palavras que ficaram ilegíveis. Mas pessoas que têm experiência com esse trabalho já conhecem mais ou menos o conteúdo da mensagem, a linha de pensamento. Muitas frases são comuns nas psicografias, principalmente na parte de consolação. Vai falar, por exemplo, sobre o amor, vai falar, por exemplo, sobre a saudade. Então, tem frases que não tem muita variação. Então, quando você lê uma mensagem, depois você lê 10 mensagens, percebe que as palavras que são trazidas para esse objetivo de consolação, muitas frases são comuns. Então, isso traz, para quem tem prática na leitura das psicografias, traz uma certa facilidade. E a gente vê assim que parece que é fácil ler uma psicografia, porque, na verdade, a gente vai quase que pela dedução. Você não lê claramente o que está escrito em algumas palavras. Então você deduz que pelo formato, pela sequência, pelo contexto em que aquela palavra está escrita, você consegue deduzir qual é o seu significado. Então, até já comentei com vocês de uma experiência que eu tive, de uma mãe que recebeu algumas psicografias do filho, que havia desencarnado, ele tinha 14 anos e sofreu um acidente de bicicleta e veio a desencarnar. E depois, então, a mãe foi até um centro espírita aqui de São Paulo e recebeu algumas psicografias, coisa de umas 8 psicografias, 9 psicografias, não me recordo exatamente. Então ela ia até o centro espírita, recebia a mensagem, eles faziam a leitura para ela, ela chegava em casa e ia até minha casa para que eu pudesse fazer a transcrição e digitasse aquilo para ela. Aí ela guardaria o original. E depois pegava as cópias, ela pedia umas 3, 4 cópias impressas, para poder mostrar para as pessoas. Ela colocava num saco plástico, grampeava, para ficar tudo bem seguro. E então, para fazer aquela transcrição, era assim uma situação meio complicada, porque você fazia a leitura, eu fazia a leitura na época, era eu e minha irmã que tentávamos decifrar ali. A gente parava, ficava deduzindo qual era a palavra, discutia para ver o contexto, se era esse, se era aquele, e acabava dando certo. Porque tinha palavras que eram realmente difíceis de se ler. E isso por quê? Porque os espíritos escrevem nessa velocidade para não perder tempo. Até porque, quando a gente lembra assim que nós, como encarnados, nós estamos acostumados a um certo tipo de mecânica de escrita. Então eu penso, escrevo com a velocidade que eu estou acostumado. Então, na verdade, eu vou me educando com o passar do tempo, na época em que eu vou para a escola, que eu consigo escrever as primeiras linhas e tudo mais, né? A Vaninha lembrou uma coisa interessante do filho dela, do Miteco, que hoje, né, já está quase um pré-adolescente, mas ele escreve com aquele garranchão, com aquela rapidez, aquela pressa toda. E a gente percebe que, estudando essa parte da psicopedagogia, o que que a gente entende é que tem um pensamento rápido, uma agitação no comportamento, né? Porque aquela hiperatividade, aquela vontade de andar logo, mas só que o mecanismo de escrita não acompanha. O que que acontece? Ele pensa rápido e escreve devagar. Como ele quer escrever rápido na mesma velocidade do pensamento, a letra sai aquele garranchão todo. Ele não tem paciência para escrever devagar. A mesma coisa acontece que eu sou um caso desse, por exemplo, que vocês já estão acostumados. Eu falo com muita rapidez. Por quê? Porque eu tenho aquele pensamento rápido e quero falar rápido para vocês. Só que, na verdade, eu entendo o que eu estou falando porque o pensamento já está elaborado e eu me esqueço que vocês estão tentando correr atrás do que eu estou falando. Então a gente vê que tanto na escrita como na fala, para nós encarnados, vai com Deus, Sandra, bom dia. Então, para nós que estamos encarnados, a gente tem esse conflito entre aquilo que nós pensamos e a forma como nós tentamos transmitir uma ideia. Para os espíritos é diferente, porque eles não têm a limitação do corpo físico. Então eles pensam, eles entram em contato com a mente do médium, transmitem os seus pensamentos, que já vem pronto praticamente, e o médium tem que escrever. Então, se for de uma forma mecânica, né, nesse impulso que os espíritos dão no braço dos médiums, eles vão encontrar aqueles médiums com que eles conseguem estabelecer, vamos dizer assim, a velocidade de conexão da internet. A Vaninha, por exemplo, tem uma conexão lá de chorar, de 1 mega. Alguns têm uma conexão maior, de 20, 30 megas. Então imagina que eu vou tentar falar para a Vaninha: Vaninha, transmite esse pacote, transmite esse arquivo pela sua velocidade. Ela vai falar: calma, que aqui é uma carroça, aqui tudo vai devagar. Então tem que ter paciência para que o arquivo seja transferido. Já para alguém que tem uma conexão rápida, a gente fala: toma, transmite isso daí. Em alguns poucos segundos o arquivo já foi. Então, essa mesma velocidade de conexão de internet que nós observamos, que cada casa tem ali a sua velocidade, cada computador tem o seu desempenho, aqueles que são os operadores dessas máquinas,
que no caso seriam os espíritos, eles estão com a ideia pronta e têm pressa para transmitir a mensagem, porque não há bloqueio no mundo espiritual. Não há barreira física que possa impedi-los de fazer tudo pela velocidade do pensamento. Daí então a grande aflição que nós observamos de alguns espíritos que chegam num centro espírita, por exemplo, e ali eles se aproximam do médium, tudo daquela forma organizada que a gente conhece. Então chegam ali os mentores, organizam, olha, você vai conversar com aquele médium, né? Você já tem ali uma afinidade com ele, a gente já fez o trabalho nesses últimos dias de você se aproximar, de estabelecer aquela sintonia, e você vai através dele. Só que você tem que ter paciência pela dificuldade que ele vai apresentar. Mas isso você só vai perceber na hora. Se por acaso você perceber que há uma dificuldade de você se expressar, vai com mais calma. Se você perceber que flui com facilidade o conteúdo do seu pensamento, das suas ideias, pode correr que não tem problema. E o médium, naturalmente, sendo bem educado, sendo bem instruído, ele vai tentar conciliar a velocidade que o espírito tenta impor com a organização do seu trabalho para fazer com que ele seja produtivo, incluindo velocidade, a parte de clareza da mensagem, né, a facilidade de leitura, de entendimento daquilo que ele escreveu. Então tudo isso entra nesse mecanismo. E essa é uma parte interessante porque desses espíritos que chegam no centro espírita para se comunicar, muitos deles chegam pela primeira vez. Lembrando que um espírito que chega no centro espírita, ele não é necessariamente um espírito experiente, um orientador espiritual, aquele mentor, aquele espírito sábio. É a Dona Maria, o seu João que desencarnaram, e de repente eles chegaram no centro espírita para trazer uma comunicação, fazendo isso pela primeira vez. E eles estão impacientes para poder falar para os filhos, para os familiares, alguma coisa que eles querem comunicar, para alguém que possa ouvi-los. E de repente eles deslancham a jogar aquele monte de pensamento e a mão do médium não consegue escrever. Daí então a necessidade de orientar os espíritos, orientar os médiums para fazer esse trabalho. Já outros que chegam, não apenas com essa impaciência, mas muitas vezes até com uma certa arrogância. Ele já quer chegar, fazer o que ele tem que fazer e ir embora, ele não quer perder tempo. Ele acha que tudo funciona às mil maravilhas e tal. Porque da mesma forma que nós estamos tentando compreender, aprender como funciona o trabalho de psicografia, no mundo espiritual os espíritos também precisam entender como isso funciona. Não é simplesmente o fato de eu estar desencarnado e vou chegar no centro espírita achando que eu tenho conhecimento absoluto sobre tudo aquilo que aconteceu. Tem espíritos, por exemplo, de outras crenças que chegam no mundo espiritual, passam por aquela fase de adaptação, aquela fase de orientação e tudo mais, e depois eles querem trazer uma. Eles querem, de repente, ficam sabendo que é possível se comunicar, e eles tratam isso com a maior surpresa. É mesmo? Eu posso fazer isso? E como é que isso funciona? Então eles começam a receber uma certa as informações para poder entender de que forma que acontece o intercâmbio através da mediunidade. A Sandra colocou uma criança de 2 meses, vai ao centro, criança desencarnada, meu sobrinho 2 meses desencarnou, ele pode ir ao centro? Olha, Sandra, a gente lembra sempre assim, que uma criança, ela é uma criança na idade física dela, na idade biológica. Como espírito, ela é um espírito imortal, ela é um espírito que tem ali vivências. No passado, ela poderia ter desencarnado aos 90 anos de idade. E na outra encarnação, ela desencarnou com 2, 3 meses de idade, né? Então, assim, todos nós somos espíritos milenares. A gente tem, assim, milhares de encarnações nas costas. Então, se um espírito, na condição de uma criança, aqui como encarnada, desencarnou, ele chegando no mundo espiritual, ele tem ali se houver a possibilidade dele recuperar suas memórias antigas, ele vai naturalmente se readaptando ao mundo espiritual com uma consciência adulta, vamos dizer assim. Se ele faz isso com rapidez, ele pode se apresentar no centro espírita, por exemplo, e falar com a mãe. Muitas vezes até mesmo utilizando uma linguagem mais infantil para que a mãe se sensibilize com aquilo. Mas normalmente isso acontece com crianças, com adolescentes. Então ele fala como adolescente, ele se comporta como adolescente, mas ele não é um adolescente. Então, é possível uma criança se comunicar? Sim, é possível. Mas vai depender do quê? Do tempo que ele demora para poder se adaptar. Vai depender da possibilidade dele se comunicar, do merecimento dele se comunicar. Então, vai depender. Então, são raras as comunicações, de crianças nesse caso. Mas é possível sim. Agora dizer que qualquer criança pode se comunicar já é uma outra história, né? Então a Fernanda lembrou que tem no site lá um espírito que desencarnou, né? Então a mãe, por exemplo, vai dizer assim: meu filho de 6 anos desencarnou.
Aí ela deu uma mensagem assim, falando aquela linguagem infantil: mamãe, eu tô com saudade, aquela coisa toda, né? Mas na verdade, o espírito pode já ter recobrado a sua consciência como adulto, mas ele fala dessa forma para que possa tocar o coração da mãe. Porque se você fala assim, meu filho desencarnou aos 6 anos de idade, e de repente um adulto fala como se ele tivesse uma experiência de 40 anos, eu vou olhar e vou falar assim: não, isso aí não é meu filho. Meu filho, quando morreu, ele era criancinha. Principalmente se não for um espírita, por exemplo, né? Aí o bebê não fala. Nesse caso fica mais complicado ainda. Como é que você vai conseguir convencer aquela pessoa que não tem contato com o espiritismo, que não tem conhecimento sobre a possibilidade das comunicações, o desenvolvimento dos espíritos, explicar que um bebê que não fala, de repente se comunica através de uma mensagem? Então, isso é uma situação bastante delicada. Então, são raras as vezes em que uma criança se comunica exatamente para evitar esse tipo de descrença, de desilusão, de desconfiança. Então, eles esperam, né, um tempo, um prazo. Normalmente, alguém vem e fala em nome do espírito. Às vezes você, por exemplo, uma criança desencarnou, vem um espírito familiar e fala assim, né, nós estamos com ele, estamos cuidando dele, ele está muito bem e tal, e coloca o nome de uma pessoa familiar que desencarnou. Faz muito mais efeito do que a própria criança. Nesse caso que eu comentei com vocês, desse jovem que desencarnou, tinha 14 anos de idade. A primeira comunicação que foi enviada não foi dele, mas foi um espírito que diz assim: eu sou amigo dele e nós estamos cuidando dele, que ele está se recuperando num hospital, que logo logo ele vem se manifestar e tal. Na segunda comunicação já era o garoto. Então, a primeira a gente vê que tem espíritos que falam através em nome de outras pessoas que desencarnaram. Então, no mundo espiritual tem assim uma dinâmica muito bonita de assistência, um ajuda o outro para ver se é possível, se não é, né? Bom dia, pessoa que chegou, para fazer com que o trabalho flua, né? Para não ficar interrompido pelo fato de eu não ter condições. Algumas vezes eu estou no hospital, estou lá tentando me recuperar, passando por aquele estado de perturbação, de não aceitação, de rebeldia, de revolta, e a família está sofrendo muito. Pelo fato da família ter merecimento para receber essa consolação, vai um outro espírito familiar e leva uma mensagem. Como recados, assim como a gente acontece. A mesma dinâmica que acontece no mundo espiritual acontece com a gente. De repente você quer falar com um familiar seu que está hospitalizado, você não consegue ter contato com ele, aí eu vou lá, faço uma visita, depois venho para você e falo: Sandra, olha, ele mandou dizer que está bem, te mandou um beijo, daqui a pouco ele melhora, ele consegue conversar com você. No mundo espiritual acontece a mesma coisa. Tá, essa mesma assistência, essa mesma fraternidade, né? Essa mesma fraternidade que existe também no mundo espiritual, tá? Então, como eu falei para vocês sobre essa questão da velocidade das psicografias, tudo isso vai depender muito da combinação entre aquilo que o espírito pode, daquilo que o espírito sabe, com aquilo que o médium pode, daquilo que o médium sabe. Né? A Pérola perguntou: é possível um espírito se comunicar com pouco tempo de desencarnado? Pérola, Allan Kardec, quando ele fez as suas pesquisas a respeito das comunicações, do estado dos espíritos e tudo mais, ele escreveu, é até interessante, se você puder acessar o livro O Céu e o Inferno. Lá na segunda parte, porque a primeira parte é a parte mais teórica. Kardec fala sobre céu, inferno, anjos, demônios, punições eternas e tudo mais. Na segunda parte são só entrevistas. Tem ali acho que umas 60 entrevistas, desde aqueles espíritos mais equilibrados até aqueles espíritos mais revoltados. Tem de todas as qualidades. Vale a pena você ler todas as entrevistas para você ter uma noção de como os espíritos são. Alguns espíritos, daqueles principalmente que são os mais equilibrados, os mais orientados, os mais esclarecidos e tudo mais, um deles, por exemplo, é o senhor Samson, ou Sansão em português. Ele era amigo de Kardec e frequentador da Sociedade Parisiense de Estudos Espíritas. E eles tinham combinado que assim que acontecesse, até o mesmo médico dele também, né, o Dr. Jobá, eles tinham combinado assim que eu desencarnar, você me evoca, para a gente poder fazer a nossa experiência. Quer dizer, até em vida, eles faziam já, combinavam para testar de que forma que eles poderiam se comunicar. Um deles, por exemplo, foi evocado 8 horas após o seu desencarne e ele estava sendo velado. Então, quer dizer, no momento em que o espírito dizia assim, eu estive presente no momento do meu corpo, em que vocês estavam velando o meu corpo. E no sepultamento ele estava ali transmitindo a sua comunicação. Então, quer dizer, para alguns espíritos, poucas horas de possibilidade.
de acordo pelo equilíbrio que eles têm. Para outros espíritos, pode demorar anos, pelo seu estado de equilíbrio, seu estado de revolta. Então varia muito. Mas quando a gente fala assim, tem aqueles que são muito bons, aqueles que são muito perturbados. Quando a gente fala daqueles que estão no meio, vamos chamar assim, vai, do povão, aquele povão que é mediano, que aceita com facilidade ou não e tudo mais, ele pode demorar alguns meses, né? Porque até ele vai se reequilibrar, ele vai passar por esse processo de adaptação, né? E tudo mais, né? No caso do Frederico Figner, por exemplo, no livro Voltei, é um outro caso, né? Só que no caso dele, ele não trouxe a comunicação imediata, mas ele pôde descrever a sua condição imediata após o seu desencarne. Né? Então a gente tem assim uma variedade enorme. Quando eu desencarnar, por exemplo, quanto tempo será que eu vou demorar para poder obsediar a Vaninha? Pode ser imediata, pode ser daqui a alguns meses. Vai depender do quê? Da minha intenção, da minha assistência, do meu estado de equilíbrio, tudo vai depender, né? Então, assim, é muito variado, não dá pra gente dizer que existe uma regra para isso, né? Até porque também essa comunicação imediata, quando a gente fala assim sobre essa condição mais comum entre os espíritos, essa comunicação imediata, os espíritos procuram, de certa forma, agilizar quando há uma necessidade muito grande, principalmente para a família. Porque o espírito desencarnado, estando perturbado, ele pode receber assistência. A família, quando ela se encontra desiludida, se encontra sofrendo muito, você pode ter casos de patologias graves, você pode ter casos de depressão, você pode ter casos de suicídio. Então, havendo a possibilidade e havendo o merecimento, os espíritos procuram agilizar essa comunicação. E como eu falei para vocês, certos casos em que há urgência desse tipo de consolação, se não é possível o espírito se comunicar, alguém vem e fala em nome dele. Então, se nós estivéssemos no mundo espiritual e víssemos uma situação com certa gravidade, a gente teria que somar ali as diversas variáveis da situação e a gente tentar ajudar, como a gente ajudaria em qualquer situação. Tá? Então varia muito, né? De caso para caso, de espírito para espírito. E quanto mais afinidade ele tem com esse conhecimento do mundo espiritual, né? Da dinâmica das comunicações, da mediunidade, o entendimento, a aceitação, mais rápido é. Existem outros casos em que o espírito, por exemplo, era de uma outra crença, ele e sua família. Aí ele desencarna, vai para o mundo espiritual, tem contato com essas novidades, aceita essa nova vida que ele tem e deseja se comunicar com a família. Só que a família, pelo fato de ser de outra crença, ela não vai aceitar e não vai se expor ou se dispor a receber essa comunicação. Ela vai dizer: não, meu filho morreu, ele não tem mais contato com ele, eu não posso mais falar com ele. E o filho chorando assim: mãe, eu estou vivo, eu quero falar com você. Então existem esses conflitos também de crenças, de entendimentos. Então é muita coisa que tem que ser levada em consideração. Mas pode ser imediato? Sim, pode ser, né? O espírito pode se comunicar através de um médium para dar alento ao seu familiar? Sim, pode. Né? Ele pode se comunicar, e isso é muito comum. A gente vê, por exemplo, deixa eu pegar aqui um filme que tratou desse assunto. O caso Ghost, o filme Ghost que a gente assistiu. Né? A gente tem a Oda May Brown, que era aquela médium, que era médium, mas ao mesmo tempo praticava ali o charlatanismo, e o espírito queria levar um recado para sua esposa, para sua namorada. E aí então, ele foi através da médium, a médium foi até a casa da moça e a moça não acreditou. Então isso já acontece também, de você tentar uma comunicação, de você receber uma mensagem e dizer assim: olha, eu recebi uma mensagem lá no centro com esse sobrenome. E por incrível que pareça, eu conheço essa família. Então, aí conversa por exemplo, com os dirigentes, né? Ok, Eve, beijos. Então, conversa com os dirigentes do trabalho: olha, você se importa se eu levar essa comunicação? Não, não, pode levar, não tem problema. Aí você vai até a casa da pessoa e fala: olha, lá no centro que eu frequento, eu recebi essa comunicação. Aí a pessoa pode aceitar ou pode não aceitar. Depende do quê? Do seu estado emocional, da credibilidade que ela tem na pessoa, da sua crença. Que ela vai dizer assim: não, não, isso aí é coisa do diabo, não me interessa, porque não é possível, porque Deus não permite. Aí a pessoa que levou vai dobrar de novo a mensagem, bota no bolso e leva de volta desiludida. E o espírito frustrado por não conseguir entregar a sua mensagem. Então, tudo isso tem essas situações que devem ser consideradas na comunicação. Não é simplesmente assim: o correio chega, entrega, a pessoa abre a carta correndo e fica feliz. Na minha família nós tivemos uma experiência assim. A minha avó desencarnou aos 92 anos de idade, em 1997. Aí algumas tias minhas que... elas são assim, elas têm uma certa afinidade com o espiritismo através da leitura de romances.
Mas elas nunca frequentaram centro espírita, nunca tiveram interesse em aprender, adoram aquele romance de Zilda Gasparetto e coisa e tal. Uma delas, pelo menos, né? A outra a gente conversa assim, alguma coisa sobre isso. Ah, então, aproveitando assim aquele calor da situação na época, ela foi até um centro espírita e deixou o nome da minha avó para vibração, para comunicação, se for possível e tal. Pouco tempo depois, chegou uma carta pelo correio. O centro espírita recebeu essa comunicação e mandou pelo correio. Aí de imediato ela leu a carta e nos procurou. Procurou minha mãe, me procurou pelo fato da gente ser espírita e tal, né? Então, ela pegou, essa carta chegou e nós fizemos a leitura. Tinha assim umas características, assim alguns assuntos que eu acho que tocou muito a minha família pelo conflito e tudo mais, mas eu acho que talvez tocasse qualquer família. Né, o espírito que volta e fala assim: olha, eu sinto muito por aquilo que eu causei, por aquilo que eu deixei de fazer. Se a gente mandar para qualquer família, isso vai se encaixar. A minha avó era analfabeta. A linguagem da comunicação era uma linguagem mais escrita, muito bem feita. Então, nós começamos a levantar algumas considerações. É possível ela mudar a linguagem dela depois de desencarnada? Sim, é possível. Ela desencarna, recupera ali a sua condição, a sua memória. Ela tem assistência dos espíritos que vão ajudá-la nessa escrita. Ela, eu queria falar sobre isso. Aí vem um espírito e fala através dela, ele vai falar com a linguagem dele, com aquela grafia correta, com aquela escrita certinha, com concordância e tudo mais. Aí então nós pegamos essa carta e começamos a levar para outros familiares, para outros filhos da minha avó, para outros tios. Um torceu o nariz, um ficou indiferente, o outro tanto faz. Quer dizer, não fez efeito nenhum na minha família. Nós lemos, assimilamos aquela mensagem como se fosse dela. Porque aquilo realmente é o que acontece no mundo espiritual, o espírito começa a fazer uma revisão da sua vida, uma revisão da sua história, né? Começa a avaliar os prós e os contras da sua última encarnação. Então a gente imagina que se não foi ela que escreveu aquilo, certamente ela teria escrito pelo novo aprendizado que ela assimilaria. Mas quando você fala assim, olha, essa aqui é uma carta da minha avó, teve pessoas que não fizeram nem questão de ler. Aí você percebe assim que a aceitação não é tão difícil. E na minha família é assim, nós somos espíritas com convicção, né? E outras partes da família é assim, são aqueles católicos de casamento, católicos de batizado, os outros são indiferentes. Quando alguém desencarna na família, encomenda uma missa de sétimo dia e vai se puder. Então assim, mais ou menos, né, esse nível de religiosidade da minha família, né? Então quando você apresenta uma mensagem como essa, fica completamente indiferente, né? Né, exatamente, Miriam, né? Quer dizer, você tem que simplesmente oferecer aquilo. Ninguém convence ninguém. As pessoas se convencem. Então cada um deve viver a sua experiência pessoal para poder ser tocado, ser sensibilizado. Seja em qualquer religião for. Tem pessoas que vão para as religiões evangélicas, por exemplo, porque sentiram dentro de si mesmos um chamado. Outros vão para o catolicismo, viverem a fé, professar realmente aquela fé, porque foram tocados por um milagre, por uma mensagem, por uma sensação, por alguma coisa. Então, quer dizer, cada um tem que viver a sua experiência religiosa, espiritual, de uma forma muito subjetiva. Tem pessoas que passam a vida inteira na indiferença, quer dizer, se sentem esquecidos e se sentem desinteressados. Outros, de imediato, sentem como se fosse um impacto. Então, cada um tem ali a sua própria capacidade, a sua própria experiência. Tá certo? Bom dia, pessoal que chegou. Vamos lá, em frente, pessoal. Então, nessas comunicações que a gente trouxe para vocês, dessa rapidez, a mesma coisa. Então, só antes de continuar aqui, vamos lá, Cindizinho. Em 2011, minha irmã perdeu um bebê aos 5 meses de gravidez, né? Era uma menina. E esse fato se deu numa sexta-feira. No domingo, no estudo mediúnico lá do centro, uma médium dá a comunicação de um espírito feminino que revelou-se como uma amiga minha. Disse que me amava muito. Perguntei o nome dela. Ela disse que não podia falar, que eu não lembrava agora, mas que a gente se conhecia há muito tempo. Não sei quem era, mas me senti confortada, né, ao pensar que podia ser aquela que seria minha sobrinha. E o engraçado é que mesmo depois da reunião, quando já estávamos na calçada do centro, a médium disse que não. A médium quase não me solta, né, dizendo que ainda estava com uma vontade de me abraçar, com uma espécie de saudade muito forte. Né? Olha que bacana que a gente vê como é a presença dos espíritos próximos a nós. Eles não revelam naturalmente o planejamento reencarnatório que eles têm, as suas experiências, a menos que seja com um objetivo muito específico, muito especial.
Né? Então, assim, tem que ter assim, uma necessidade realmente de fazer certas revelações. E a gente vê que com o médium sendo influenciado por um espírito, principalmente se tem um envolvimento emocional muito grande, é inevitável, de acordo com o tipo de afinidade com que o espírito se aproxima do médium, ele acaba sentindo as mesmas emoções. E isso pode acontecer, por exemplo, no caso de raiva. O médium, por exemplo, recebe um espírito, recebe a comunicação de um espírito tem que tomar cuidado para não falar essa história de recebe, porque ninguém recebe nada. A gente não recebe espírito, a gente transmite a comunicação, né? É uma linguagem que a gente precisa corrigir. Então, o médium transmite a comunicação de um espírito obsessor, falando de uma pessoa que ele conhece. Não são raras as vezes em que, após o trabalho, o médium encontra com aquela pessoa e sente uma certa aversão. Ou seja, ele continua mantendo ainda os resquícios daquele tipo de emoção, daquele tipo de sentimento. E isso normalmente acontece com médiums que não têm tanta experiência para separar, né? Para separar o trabalho que ele fez, aquilo que pertence a ele, para aquilo que pertence ao espírito. Então, essa aqui é uma situação bacana também que a Cindizinha contou, né? Então, aqui, médiums velozes que a gente estava falando, muitas vezes, por essa facilidade de estabelecer essa comunicação, essa afinidade que existe entre o médium e o espírito, pelo fato da ideia ser transmitida pelo pensamento, é mais ou menos igual àquelas pessoas que falam muito rápido. Eu falo rápido, mas tem pessoas que falam tão rápido que você precisa falar para ela, sempre corrigi-la para ela falar devagar o tempo todo. Tem pessoas que escrevem tão rápido que sai aquele garranchão, que tem que falar para a pessoa, olha, escreve de novo, faz caligrafia, pensa devagar. Eu tenho alguns alunos, por exemplo, que eles escrevem palavras, ele está escrevendo uma mensagem, uma ideia, uma redação. Então ele vai colocar na resposta dele, ele começa a escrever a mensagem, uma resposta de um questionário ou um trecho de redação, que ele começa a escrever e de repente ele começa a escrever o final. Aí você lê e fala assim, olha, eu não entendi. Ah, é que eu esqueci de escrever aqui um negócio no meio. Então ele começa e depois já termina. E ele simplesmente não tem paciência para escrever a frase palavra por palavra. Então a gente tem assim, é a mente pensando muito rápido e o corpo físico não acompanhando. Seja por uma questão mecânica propriamente dita, a possibilidade de você escrever alguma coisa, ou mesmo pelo tipo de afinidade que se estabelece entre um e outro, entre o médium e o espírito. Então, como disse Kardec para nós, essa qualidade tem às vezes o inconveniente de tornar, pela rapidez, a escrita quase ilegível para outras pessoas além do médium. E por que Kardec coloca esse trecho além do médium? Por aquilo que a gente falou. O fato do médium ter entendimento, conhecimento do conteúdo da mensagem, por ser semimecânico, é rápido pela mecânica e tem conhecimento pelo pensamento. Então ele sabe qual é o conteúdo. Então depois que ele fizer a leitura, é como se ele estivesse lendo de novo a mesma mensagem. A primeira vez é difícil, a segunda vez já se torna mais rápido, né? Espírito médico, então, quase não lê nada. Quer dizer, o fato dele ser médico já é um garrancho. Quando é espírito, então, fica quase ilegível, né? Aí fica pior ainda. Então, o médium tem que ter muito cuidado com isso. Vamos lá. Médiums convulsivos, é a terceira parte dessa condição. Permanecem num estado de superexcitação quase febril. Sua mão, e às vezes todo o corpo, se agita num tremor que não conseguem dominar. A causa disso está, sem dúvida, na sua própria constituição, mas depende muito também da natureza dos espíritos que se comunicam. Os espíritos bons e benevolentes produzem sempre uma impressão agradável e suave. Os maus, pelo contrário, uma penosa impressão. Esses médiuns só devem servir-se raramente de sua faculdade, pois o uso muito frequente pode afetar-lhes o sistema nervoso. Aí aqui Kardec coloca uma observação para ver o capítulo sobre a identidade, distinção dos espíritos bons e maus que a gente vai ver no futuro. Então aqui nesse caso, os médiuns convulsivos são aqueles que, quando eles começam a escrever, é como se eles estivessem realmente tendo uma convulsão. É aquela letra que sai garranchada, é o lápis que quebra, é o lápis que rasga o papel. Então, na verdade, esse estado de agitação que o médium sofre, seja por uma sensibilidade do seu sistema nervoso ao ser influenciado pelo espírito,
seja pela própria natureza do espírito, um obsessor, por exemplo, um espírito doente, um espírito perturbado, ele vai trazer a comunicação falando do jeito que do seu estado emocional. E esse seu estado emocional vai mostrar, pela agressividade da escrita, a sua condição. Então a gente faz uma combinação daquilo que o médium tem pela sua sensibilidade de não conseguir controlar. Mais ou menos, para vocês terem uma ideia, vocês já devem ter visto em filmes, em documentários, em filmes de comédia, quando um médium vai estabelecer um contato com o espírito pela incorporação, por exemplo, ele dá aquela chacoalhada na cadeira. Vocês já devem ter visto isso várias vezes em vários filmes, seja de comédia ou não. Esse médium, diferentemente, por exemplo, do que acontece, a gente já viu o Chico Xavier psicografando, a gente já viu o Divaldo Franco na psicofonia. Tem vários vídeos do Divaldo Franco trazendo comunicações no YouTube do Dr. Bezerra de Menezes. Como é a comunicação entre eles? Ele simplesmente para, ele está falando alguma coisa e de repente a gente só percebe que houve essa alteração de personalidade simplesmente pelo tom de voz. Porque você não percebe fisicamente praticamente nenhum sinal de transição. É tão natural que se você não prestar atenção e não tiver entendimento de que ele está ali incorporado, é até interessante, quando a gente vê isso em congresso acontecendo com o Divaldo, a gente via isso, por exemplo, no quarto congresso espírita que teve em Paris em 2004, no final o Divaldo Franco estava ali fazendo a sua palestra, e aí então ele estava encerrando, concluindo a sua exposição. E aí então ele estava falando, e de repente foi tendo uma mudança, a voz foi ficando um pouco mais calma, porque ele estava, Divaldo, quando ele se empolga, a gente já viu como é que é, né? Ele gesticula, ele faz aquelas caras e bocas, ele fala com mais, né, com mais vigor e coisa e tal. E de repente ele começou a falar, aí a sua voz começou a ficar um pouco mais calma, e ele começou a falar. E é interessante que as pessoas ficavam assim meio que apostando. Quem consegue perceber primeiro o momento da incorporação? Aí você ouve aquele zum, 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 né? Ah, incorporou. Quem será que é? Será que é o Dr. Bezerra? Será que é isso? Será que é aquilo? Então, acontece com tanta naturalidade que se torna para nós quase que um momento de grande expectativa para perceber isso. Já aqueles médiums que, primeiro, que não são experientes o suficiente para poder conter a impulsividade do espírito ou, né, controlar ali esse choque de vibração, ou não conseguir controlar o próprio espírito que está se comunicando, ele dá aquela chacoalhada na mesa, né? Ele respira fundo, bate na mesa, dá aquela chacoalhada, aquela estribuchada assim, depois ele começa a falar. A gente percebe como é o choque que há entre a vibração do espírito e a vibração do médium. Esse tipo de choque, que só acontece naquela fase de aproximação, ela, com o passar da comunicação, alguns segundos depois, o espírito já começa a falar com uma certa naturalidade. No caso desses médiuns convulsivos, a comunicação inteira é daquela forma. Aquela forma chacoalhada, aquela forma agressiva. E isso demonstra, como Kardec colocou aqui para nós, a própria constituição do médium, a sua sensibilidade para esses choques que há, vibratórios, né, fluídicos entre uma personalidade e outra, e muitas vezes pela própria característica mental, característica emocional ou a personalidade do espírito comunicante. E esse tipo de comunicação, esses médiums, quando eles estão ali naquele processo de desenvolvimento mediúnico, numa reunião, então ele vai participar do desenvolvimento, então ele começa, faz uma experimentação aqui, uma experimentação ali, né, porque como eu comentei com vocês, o curso de desenvolvimento mediúnico, como é chamado por muitas casas espíritas, ele funciona da seguinte forma. O objetivo dele é o seguinte: o médium, ele se inscreve, aí então ele começa a frequentar aquele trabalho, e ele tem primeiro a parte técnica da mediunidade. Ele começa a fazer um estudo do livro dos médiums, começa a tirar suas dúvidas com relação a todo o processo de comunicação, e tem a parte experimental, a parte prática. É quando ele se coloca à disposição dos dirigentes e dos espíritos para poder favorecer as comunicações de acordo com aquilo que normalmente ele já sente. Às vezes ele sente que pensamentos estão ali sempre batendo na cabeça dele, ele sente um arrepio no corpo, que alguma coisa vai acontecer, ele sente o braço dormente, o braço mais pesado, o braço mais dolorido. Então ele chega para as pessoas e fala assim, olha, para os dirigentes, né, do trabalho, fala assim, olha, eu sinto isso, isso, isso. Aí os dirigentes, então vamos ver o que dá.
Vamos ver o que é que acontece. Aí então ele se concentra, se coloca à disposição, e aí então ele vai, depois que as manifestações vão acontecendo, primeiro de uma forma é aquele primeiro contato, depois vai se intensificando um pouco mais, vai se tornando assim um contato mais efetivo, mais concreto, a comunicação começa a fluir com mais tranquilidade, com mais harmonia. Então isso aí pode demorar 3 meses, 6 meses, 1 ano, vai depender de cada médium. E aí então, depois de cada manifestação, os dirigentes vão falar assim: bom, me fala tudo o que você sentiu, tudo o que você viu, quais são as suas impressões. E ele então vai falando: olha, eu percebi tal coisa, eu senti um mal-estar, eu senti uma satisfação muito grande, eu vi tal coisa, ou eu ouvi. Depois, descrevendo tudo isso, é o autoconhecimento do médium. Aí ele já sabe exatamente que tipo de mediunidade ele tem, quais são as impressões que ele tem no momento do exercício mediúnico e qual é o resultado da sua mediunidade, quer dizer, o que que realmente ele produz efetivamente. Aí a gente vai ver naquelas classificações que Kardec pôs, o médium científico, o médium historiador, o médium poético, literário, o médium de comunicação familiar, o médium de desobsessão. Aí a gente entra psicografia, psicofonia, evidência e tudo mais. Então, nesse trabalho de desenvolvimento mediúnico é o conhecimento e o autoconhecimento do médium, um conhecimento pelo grupo e até mesmo pelos espíritos para saber do que aquele médium é capaz de fazer, porque não é só simplesmente assim o mecanismo mediúnico, é como que o médium, como uma pessoa que tem personalidade, que tem emoções, que tem sentimentos, que tem medos e coisa e tal, ele reage diante daquilo tudo. Porque de repente eu sou um médium que sou um bom médium de psicofonia. Aí o pessoal fala assim: vamos experimentar para ver como é que você se sai. E de repente se aproxima um espírito obsessor. E aquilo me causa um grande pavor. Quer dizer, o pavor é meu. A mediunidade é aquilo que eu tenho como faculdade. A forma como eu vou lidar com essa mediunidade vai depender de cada um. Então tem aquele médium que é mais seguro, mais confiante, aquele médium que não tem medo, tem aquele médium que tem pavor de espírito. Porque, como a gente já falou outro dia, né, dá a impressão de que o fato de que você ser médium, você não tem medo de espírito. Tem médium que morre de medo. Aquele médium que, quando vê um espírito, ele cobre a cabeça e reza. Reza ali três Pai Nosso, três Ave Maria, para poder mandar aquele espírito embora. Não é da vontade dele, é a faculdade que ele tem e cada um reage de um modo diferente. Por isso, então, a gente vê que essa questão do médium calmo, do médium veloz, do médium convulsivo, isso é conhecido durante a prática mediúnica nesses trabalhos de desenvolvimento, como acontece. Na época de Kardec, acontecia na prática, né? Alguém chegava e falava assim: olha, eu sou médium, né? Então psicografa aí. Aí do que ele estiver fazendo, eles vão começar a tirar as conclusões. Agora, entre esses convulsivos, os velozes e os calmos, como a gente falou, temos ali variedades incontáveis. Né, aqueles médiuns que são rápidos, mas são muito tranquilos, médiuns que são rápidos, mas escrevem com clareza, médiuns que são convulsivos, mas se recuperam com facilidade, outros se abalam com mais facilidade, aqueles que são calmos, que muitas vezes não são nem muito utilizados, porque são muito lentos na produção. E a gente tem aquela reunião de 1 hora, né? Nessa 1 hora, 1 hora e meia, tem aquele caso, né, em que você faz ali aquela prece inicial, faz a leitura, faz o comentário, aí depois o médium, para produzir uma mensagem de certo tamanho, demora meia hora para fazer. Enquanto que tem outro médium que em 5 minutos ele consegue fazer. Então tem aqueles que são mais produtivos, outros não. Como qualquer pessoa num trabalho. Se você falar, por exemplo, assim, na digitação de um texto, tem aquelas pessoas que digitam de um dedinho só, que são lentas, procurando as teclas, tem outros que têm habilidade de digitação, de datilografia do passado. Os médiuns são a mesma coisa. Dudu colocou para nós aqui, né? O primeiro César colocou, né? Por isso eu disse que depende do equilíbrio do espírito, do médium e tudo mais, né? Deixa eu ver aqui. Dudu colocou, né? Eu recebi uma comunicação psicográfica um dia de um amigo da constelação de Pleiades, onde ele escrevia muito rápido, de baixo para cima, em sentido invertido da escrita, né? Se chamava Linus. E após terminar, né, e eu no outro dia ler o jornal O Globo, havia uma latinha dizendo que os astrônomos haviam descoberto uma constelação com o mesmo nome citado agora, Pleiades, né, e eu sentia que através do lápis saía uma luz azulada, né. Isso tudo foi lido depois da mensagem, né, porque eu nunca lembrava que via e escrevia, né. Achei o fato de estar no jornal interessante. Seria um aviso da descoberta, né? Por que não, né? Os espíritos estão sempre presentes, tentando trazer ali a sua
a sua mensagem, a sua comunicação. Teve uma prima minha, aliás, aquela prima que vocês conhecem, que numa reunião mediúnica, ela trouxe uma comunicação que falava sobre esse processo de transformação do mundo, do planeta, né? De provas e expiações para regeneração e tudo mais. Essa fase de transição planetária, né? Pois é, daqui a pouco vocês estão sabendo a vida dela toda, né? Então, essa fase de transição planetária. E ela disse que viu, porque a mediunidade dela era assim muito potente nesse sentido, ela disse que viu no momento da psicografia três pessoas, três espíritos, vestidos com uma roupa prateada, que dava a impressão de serem espíritos que não eram daqui do nosso planeta. E a mensagem dizia assim: nós estamos colaborando pela transformação do mundo de vocês. Alguma coisa nesse sentido. Então a gente vê assim que os espíritos de outras dimensões, de outras esferas, de outros globos, de outros orbes, eles estão aqui também participando desse processo. E alguns deles conseguem se comunicar. Só que, como a gente fala, né, que tem um grupo religioso, ou um grupo esotérico, chamado Fraternidade Branca. Não sei se vocês já ouviram falar. Essa Fraternidade Branca, ela tem um trabalho mediúnico muito potente. Um trabalho mediúnico muito intenso, vamos dizer assim. E os espíritos se comunicam através deles, eles chamam de avatares, que são aqueles espíritos mais sábios, mais elevados, que vêm se comunicar através deles. E muitos desses espíritos se identificam como sendo de outros mundos. Então a questão que a gente coloca é: primeiro, é possível os espíritos de outros mundos se comunicarem? Sim, é possível. Segundo, por que eles se comunicariam? Qual é o objetivo dessa mensagem? Qual é o objetivo dessa presença deles aqui? A gente tem que analisar o conteúdo de suas mensagens. É possível que a gente tenha a impressão de que os espíritos também participam de outro mundo, mas eles não são? Também é possível. Então, como em qualquer caso de comunicação mediúnica, há necessidade de a gente fazer uma análise muito cuidadosa de quem escreveu, qual é o conteúdo, o tipo de informação que eles transmitiram, se eles trazem alguma informação, algum tipo de revelação. Se isso tem lógica, se não tem lógica. Então, como qualquer mensagem, a gente vai analisando cuidadosamente, né? E o médium, naturalmente, ele tem a sua própria impressão naquele momento. Ele sabe o que que ele sente, ele sabe o que que ele viu. Então, tem pessoas que falam assim: ah, eu não acredito que você tenha visto isso. Não tem problema que você não acredite, né? A gente fica amigo do mesmo jeito, né? Então, assim, são vários casos que precisam ser analisados nesse processo de comunicação. A Miriam colocou, né, inicialmente, isso pode influenciar então na qualidade do que chega. Eu vi em Palmelo, o médium de pictografia tinha esse choque bruto ainda, né, quebrava os lápis, os desenhos, né, eram só rabiscos, né. Nesse caso a gente tem, né, Miriam, nesse impacto, nesse choque anímico que existe, a personalidade do médium. Tem médium que não volta mais. Ele vai a primeira vez na reunião mediúnica, ele sente a experiência e fala: eu nunca mais quero ver isso. Nunca mais quero sentir isso. E aí então, né, é uma tentativa, né, para aqueles que os espíritos fazem, de conduzir o médium até aquela reunião. Em alguns casos de médiums que têm a mediunidade, eles não têm assim a missão, a obrigação de exercer a mediunidade, né, o comprometimento, vamos dizer assim melhor, de trabalhar na mediunidade, mas é uma possibilidade que ele tem. Aí de repente ele desiste, é como se a mediunidade dele fosse adormecendo. Os espíritos trabalham para que isso aconteça, para que a mediunidade não interfira na vida pessoal dele, porque ele não tem a necessidade de passar por uma prova, por uma expiação dentro do campo mediúnico. Aí é um desperdício, naturalmente, né? O espírito depois vai voltar para o plano espiritual, vai perceber que ele tinha faculdade mediúnica, poderia trabalhar de diversas formas e simplesmente não quis. Aí ele vai se justificar, eu falei: olha, mas eu fui lá uma vez, e de repente o espírito se aproximou de mim, eu me senti tão mal que eu nunca mais quero sentir aquilo. Eu vi coisas que me apavoraram. Então eles vão desistindo pela personalidade deles, por aquilo que eles experimentam nesse caso, né? Então a gente vê que tem várias situações. E nesse caso dos que são os médiuns convulsivos, como Kardec colocou aqui, esse tipo de agitação, só para a gente fazer uma comparação mais ou menos próxima do que significa isso. Imagina, por exemplo, uma criança que tem uma tendência a ter um desgaste emocional muito grande quando ela participa de festas infantis, quando ela joga videogame. Tem crianças, por exemplo, que depois de passar por isso tudo, de acordo com a sensibilidade que ela tem, ela sofre convulsões.
Ela começa a passar por crises convulsivas, tem que ir a neurologista, aí o neurologista percebe, olha, ele tem uma tendência a passar por isso. Então a recomendação é, primeiro, não exponha essa criança a situações de grande estresse, de grande agitação, por mais divertido que seja. Ela quer brincar com o videogame dela, aí tem tiro pra cá, monstro pra lá, bomba explodindo, ela fica uma hora, de repente na cama ela fica agitada. Ela começa a gritar, ela começa a ter pesadelos e coisa e tal, aí os pais têm que tomar providência. Então, na mesma situação, e não só com crianças, tem pessoas que são assim também. Eu tenho uma outra prima que é médium, que vocês não conhecem, essa eu nunca falei dela, que se ela assistir a Branca de Neve, ela fica com medo da bruxa. E ela tem quase 50 anos agora. Então, assim, ela tem um pavor tão grande que qualquer filme que você imagine que possa esboçar algum tipo de suspense, algum tipo de terror, ela começa a ter transpiração nas mãos, começa a ficar com taquicardia. Tamanho o pavor que ela sente de coisa simples. Mais ou menos igual a Vaninha quando vê uma barata. Então, ela tem isso quando vê alguma coisa na televisão. Então, os filmes para ela tem que ser romance, água com açúcar, tem que ser comédia. Não pode ter nada que provoque algum tipo de impressão negativa nela. Então a gente tem pessoas que têm essa sensibilidade assim. E muitas dessas, além de ser desse jeito, ainda por cima é médium. E aí então elas são expostas ao trabalho, sofrem a influência de espíritos que muitas vezes provocam esse choque, e isso acaba interferindo na vida delas. Então, na verdade, a mediunidade, que era para ser alguma coisa benéfica, se torna, na verdade, para ela alguma coisa que pode prejudicá-la. Muitas pessoas colocam assim. A mediunidade pode deixar as pessoas doentes? Isso é uma pergunta que muita gente faz, inclusive até mesmo fora do meio espírita. As pessoas perguntam assim: mas se eu for no centro espírita, se eu for trabalhar com mediunidade, isso não vai me deixar doente? Aí então a gente lembra, até mesmo Raul Teixeira já falava sobre isso. Numa entrevista que ele deu quando surgiu essa pergunta, mostra assim que se você fica doente é porque você já tem a doença. Não é a mediunidade que te provoca isso. Mas desde que você tenha saúde mental, saúde psicológica, a mediunidade não tem nenhum problema com isso. Agora, se você já sofre algum tipo de transtorno, é melhor evitar o exercício mediúnico. Porque a sua condição de saúde já te coloca com uma certa fragilidade, sofrendo a influência do que vai acontecer. Então, a pergunta é: todo mundo pode exercer a mediunidade? Toda pessoa pode ser médium, se isso se manifestar? Ela pode exercer a mediunidade se houver a manifestação? Nem toda pessoa, exatamente por essas condições. Se ela sofre algum tipo de transtorno emocional, transtorno psíquico, tem que ser muito bem avaliado para saber se o exercício mediúnico não vai prejudicá-la. Agora, se eu tenho uma saúde normal, nada me impede. Eu não tomo remédios, eu não tenho isso, eu não tenho aquilo, eu não passo nenhum tipo de problema. Tem aquele caso assim, mulheres grávidas, por exemplo, elas podem continuar no trabalho mediúnico? Ela já é médium, ela engravidou. Até quando ela pode exercer a mediunidade? Então tudo isso é questionado na questão do exercício mediúnico. Dudu colocou, né? Eu não consigo ler memórias de um suicida, né? Nem abro o livro, nem chego perto. Tem pessoas, Dudu, que eu já conversei certa vez com uma tia minha. Eu e as histórias de família, né? Vocês devem estar adorando minhas histórias de família. E foi na época do desencarne da minha avó. Ela era muito apegada com a minha avó. Aí então ela estava triste, deprimida. Aí teve uma pessoa que falou para ela assim: olha, tem um livro muito bom para você ler, chama Memórias de um Suicida. Aí ela veio falar comigo: nossa, teve uma amiga minha que me deu Memórias de um Suicida para ler. Eu falei: tia, para, nem abre a capa. Aí eu contei mais ou menos a história, ele ficou assim: ai, que horror. Eu falei: pois é, então devolve o livro, agradeça. Se a senhora quiser ler um livro, Dom da Zíbia Gaspareto, bem bonitinho, bem água com açúcar, que a senhora vai adorar. Né? Então, né? Nessas condições. Aí o César colocou que dispensa coisas do baixo astral. É que são informações, César, né? Quando você está estudando, por exemplo, estudar essas informações que são um pouco mais densas, um pouco mais trágicas, fazem parte do aprendizado, né? Porque isso a gente lembra que o mundo espiritual não é um mundo cor-de-rosa, né? Então tem gente que gosta, tem gente que não gosta, né? Eu sei como é que é. Eu li, por exemplo, um livro chamado O Abismo. Alguns de vocês já devem ter lido sobre ele, né? Que fala de um espírito, que eu não me lembro se é o André Luiz, não é o André Luiz,
Eu me esqueci qual é o nome do espírito, né? Então ele fez uma viagem no subterrâneo do planeta e foi contando algumas histórias. Então, independente da veracidade do livro, né? Se o livro conta a verdade, se não conta a verdade, tem uma passagem assim que é interessante, que já está quase no final da história, né? Eu vou contar o final da história porque eu tenho certeza que. Não li não, Fernanda, mas você já me falou sobre ele, eu lembro que você comentou. Então tem assim aquela passagem que o espírito vai contando tudo aquilo que ele vê. Né? É do Ranieri isso, mas eu não lembro qual é o espírito que está com ele. E aí então ele vai contando a história, vai falando, aquela coisa tudo, você vai lendo, aí você vai percebendo que o seu nível de psíquico, né, vai diminuindo um pouquinho. Tá? Bom trabalho, Ressé. Então ele vai diminuindo assim, você vai ficando um pouco mais deprimido, um pouco mais triste, um pouco mais tenso e coisa e tal. Aí de repente no final do livro ele começa a voltar para onde ele estava. E ele comenta que em determinado ponto há um espírito, André Luiz, né? Isso aí. Então, há um espírito que, se eu não me engano, ele chama de anjo Gabriel. Então, ele chega naquele momento que ele diz assim: eu estava voltando e de repente aquela densidade começou a se dissipar. E eu percebi lá no alto do abismo, de onde eu estava lá no fundo, eu vi um espírito que parecia um anjo. Que as asas se abriam, aquela irradiação aparecia, aquela coisa toda, e aquele era o espírito guardião daquele abismo. E eu me senti tão feliz. Então você lê aquilo, nessa passagem, dá a impressão de que você está vendo o anjo. É aquele alívio, você começa a respirar com mais. Ai, que alívio, sair daquele lugar. Então, na verdade, o livro, ele influencia muito na nossa condição emocional. Então, por isso que eu falei para vocês, né, que nesse caso da minha tia, por exemplo, ela, de cara, após o desencarne da minha avó, ela chorando o tempo todo, sofrendo que nem uma coitada, bota memórias de suicidas na mão dela. Aí eu consegui, né, consegui interferir, consegui interceptar esse livro antes que chegasse na mão dela, e depois eu passei um livro Sessão da Tarde para ela, daqueles bonitinhos, para ela poder ficar um pouco mais tranquila, né, com relação a isso, né? Bom dia, pessoal que chegou, né? Então, pessoal, a gente vai fechando por aqui, né? A gente já leu aqui esse item 194, e o próximo item, o 195, diz respeito às qualidades morais do médium. A gente vai falar sobre os bons médiums, as médiums imperfeitos, e depois falar dos bons médiums, né? Isso aqui é bem interessante, porque para aqueles que são médiums, vão se encaixar direitinho nas qualidades morais do médium. Né, se o médium, se ele é vaidoso, se ele é orgulhoso, se ele é um médium mercenário, se ele é um médium dedicado. Então tudo isso vai ser classificado aqui nesse nosso estudo, no nosso próximo encontro na quinta-feira. Beleza? Pessoal, algum comentário, alguma observação que vocês queiram fazer? Podemos encerrar? A Miriam lembrou aqui, né, a gente viaja, né, que é como ler os livros épicos, né, parece que estamos no Egito. E a gente incorpora a personalidade das personagens, e dependendo da condição, do cenário, da experiência que ele está vivenciando, você acaba sentindo isso também. Por exemplo, se você assistir ao filme A Lista de Schindler, você fica deprimido com o filme, né? Pela forma como ele mostra aquela tragédia, aquela situação toda, né? Então fica naquela angústia de esperar a coisa acontecer e tal. Então você sente mesmo essa situação. Aliás, tem um fato interessante que mostra, por exemplo, a influência que os filmes têm. Então pode perceber que aquelas pessoas que porventura disparam armas de fogo dentro de cinemas, pode perceber que ele acabou de assistir um filme de ação, filme que tem tiro, filme que é assim. E eu me lembro quando eu era adolescente que a gente assistia esses filmes de ação, e na época da minha adolescência era o Van Damme, era o Arnold Schwarzenegger, era o Chuck Norris. Então eram filmes assim que a gente ia no cinema assistir. E a gente percebia que quando acabava o filme e acendiam as luzes, as pessoas que estavam saindo, principalmente os adolescentes, saíam com o peito estufado, pronto para arrumar briga. Quer dizer, eles assistiam um filme desse tipo de situação e saía de lá como se tivesse, assim, como se ele fosse o próprio personagem. Então a gente vê como é assim. No caso, por exemplo, de filmes românticos. Ontem, por exemplo, na televisão passou Titanic. Quem de vocês que não assistiu Titanic, que não estava doida para estar no Titanic e conhecer o Leonardo DiCaprio? Quem de vocês não saiu chorando do cinema, de vocês mulheres? Então acontece o quê? Nós somos influenciados pela história, a gente incorpora aquilo que está passando. Dá então a importância para aquelas pessoas que são mais sensíveis nesse caso, evitar esse tipo de estímulo,
porque realmente ele influencia e tem um impacto significativo, né, naquilo que estão falando, naquilo que o filme, na mensagem que é transmitida, né? Deixa eu ver aqui. Pois é, se o filme, se só assistir uma história, ler uma história, isso acontece, imagina assim com a influência mente a mente dos espíritos que estão próximos a nós. E isso naturalmente vai depender do quê? Da nossa tendência. Se eu gosto de filme de ação, o filme de ação vai ser interessante para mim. Se eu não gosto de romance, eu assisto filme de romance sem nenhum tipo de influência sobre mim. Então a mesma coisa acontece, se é um mau espírito e ele encontra na minha mente elementos que podem ser estimulados pela sua personalidade e pela sua característica, certamente eu vou ser um alvo muito fácil. E se um espírito bom vem me influenciar para falar de amor, de fraternidade, para falar de boa vontade, de caridade, ele não vai encontrar situação nenhuma. Porque é a mesma coisa, as tendências que nós trazemos da nossa personalidade e que nós podemos observar pelos tipos de filmes e pelos livros que nós assistimos, acontece a mesma coisa pelo tipo de influência espiritual que a gente tem. Não falo de caráter, eu falo de influência. Sem dizer, eu gosto de filme de terror, tá lá, ó. Se tivesse uma sensibilidade mediúnica maior, seria um alvo fácil para passar umas imagens bem interessantes. Mas isso não significa que o caráter seja negativo, mas são as nossas preferências. Daí a preocupação, por exemplo, né? Anjo colocou sobre Tropas de Elite, um dos filmes mais, o filme mais assistido na história do nosso cinema. Quantas pessoas que saíram de lá queriam fazer parte do BOPE, segurar um fuzil, atirar em traficante? Quantas pessoas são assim? Aí se você já tem essa tendência, a sua personalidade traz essa característica, e eu boto um pouco mais de lenha na fogueira, você pegar uma arma e dar um tiro em alguém na rua não é muito difícil, não. Então isso são influências psíquicas, influências mentais, influências emocionais, tudo isso faz parte, né, desse universo que a gente vive hoje, né? A Miriam colocou que adora filme épico na hora da matança, fecha os olhos. Que graça tem um filme épico então, Miriam? Fala pra mim. É mais só você assistir um guarda-roupa com imagens de filmes épicos que fica mais interessante. A parte mais legal, você fecha o olho? Pois é, né? Vamos lá, pessoal. Vou passar para a nossa amiga Miriam, então, que vai fazer o encerramento para nós. E depois a gente volta, né? Espero que o nosso estudo tenha sido proveitoso, que o nosso bate-papo tenha conseguido ilustrar adequadamente, né, o tema de hoje, né? E no próximo a gente vai conversar um pouquinho mais sobre esse assunto, né, que a gente já está bastante tempo nessa.